Nada mal este lugar, Eivor. Nada mal. Posso te ajudar com alguma coisa? Sigurd quer a sua forja funcionando quanto antes. Para isso, precisamos de materiais e riquezas. Ah, querem ir em uma Vikingur, então. Ótimo, ótimo. Que saudades daqueles tempos. Roubando e pilhando. Lâminas cantando e escudos quebrando. Eu faria um convite para ir conosco, mas você é o único ferreiro que temos. Não podemos perder você. Ah, não se incomode. Meu forte é manusear a forja e não um machado. Meu lugar é aqui, não puxando o remo de um corcel do rio. Mas você me fez lembrar. Achei um mapa no lixo dos bandidos. Tem marcado as localizações das casas de monge dos saxões. Claro, bandidos sabem tão bem quanto nós. Monastérios estão cheios de riquezas e espólios. Leve o mapa com você. E tire mais proveito dele do que os bandidos. Estiquem seus ouvidos e escutem todos. Pelo bem do clã, é hora de irem uma Vikingur. Hoje nós atacaremos, para amanhã podermos construir. Finalmente! Vamos quebrar esses monastérios cristãos! Não dá pra erguer a vela ainda. A vela está pronta! Os saxões sabem que estamos aqui, Dev. Os monastérios deles estarão bem protegidos. Protegidos por nada mais que padres e reza, eu aposto.
partir no meio. É? O Deus da Morte desce sobre você! É o seu fim. Vou manter a frente aqui! Vai alimentar os pernas! Anda, vem me ajudar. Isso é tudo que precisamos para Gunnar. Mas se tiver mais, devemos levar. Dia, e todos vocês fizeram um bom trabalho. Hora de voltar para casa e descarregar tudo. Tem certeza de que não tem mais algumas pepitas de ouro escondidas em algum canto? Meu instinto diz que não. Ei, o que tá fazendo? Temos que remar nessas águas. Contar? Ted, não preciso contar quantos eu mato. O número é alto demais. Até parece, mas... A janela, eu matei 26, eu acho. Libera a janela! Não deles quando chegamos. Não, não. Você não viu eles. Eles atacaram da floresta. Agora não. Toca uma canção. Calma, filhote de Loki!
deixa pra... Já está de volta? E com boas notícias, eu espero. Acho que conseguimos tudo. Uma forja maior e mais ardente que minha antiga forja em Thornberg. Venha visitar quando quiser. Para armas e equipamentos, eu sou o seu melhor homem. Eu virei, Gunnar. Não tenha dúvida. Olá, muito prazer. Eu gosto de morar na casa comunitária. Me sinto uma Yauskona. Os saxões de... Ei, vô! Aqui! Você imagina? E como você suspeitou? O que você vai guardar nesse quarto? Minha melhor arma. Porque esse quarto é seu. Aqui você pode deitar a cabeça, pendurar o machado ou ouvir seus pensamentos. É do seu agrado? Combina bem comigo. Mas eu não seria menos feliz me alojando com os combatentes no cais. Não preciso de tratamento especial. Isso não é tratamento especial. Quero você aqui na casa comunitária, perto de mim. Eu sou o Yao desse clã, mas você e eu lideramos juntos, como sempre. Então se familiarize com seu quarto e quando terminar, me encontre nos estábulos. Uma cama melhor que muitas em que já dormi, ótima para me recuperar. Uma caixa de correio para recados e pedidos. Não é muito, mas é meu. Esteja pronto para partir a qualquer momento. Conte com isso, camarada. Nosso caminho está iluminado. E a glória espera ao final. Até mais, Eivor. Mas por que agora? Tag, por favor. Isso tem que ser feito. Sim, eu posso ajudar. Olhe pra mim. Olhe esses braços. Eu sou uma fera. Que história foi essa? Vassin já está nos deixando? Sigurd pretende partir também. Isso é verdade. Sabemos que os filhos de Ragnar acamparam no norte. Seria interessante fazer uma visita a eles e fortalecer nossos laços com essa terra. Foi pra lá que Vassin partiu? Vassin tem seus motivos. Não vamos interferir. Os nossos planos são mais urgentes. Eu vou cavalgar para Leicestershire, até a cidade de Repton. Eivor, espero que se junte a mim quando terminar aqui. Já posso ir. Só preciso de um cavalo. Ainda não. Fale com a Rand Viannes. Ela tem mais uma tarefa para você aqui.
Além de fazer esse povoado crescer, você precisa buscar alianças. Não podemos pacificar a Inglaterra com tão poucos amigos. Então eu devo ir com você, Sigurd. Sou um companheiro melhor para longas estradas. Não, Derek. Seu lugar é aqui com os combatentes. Você vai fazer o que Eivor mandar. Cuide-se no caminho, irmão. Eu o seguirei assim que puder. Sim. Vou manter os combatentes em forma. Fazer o que o Eivor mandar? Ele está me testando. É possível. Sigurd é um homem sábio. Seria mais fácil seguir ordens de um piolho. Eivor, meu estábulo está meio vazio agora, mas se você puder me construir algo melhor, prometo que terá os melhores animais. Um estábulo lotado seria muito proveitoso aqui. Verei o que posso fazer.